difícil não se encantar com a delicadeza, leveza e beleza dos passos e movimentos harmônicos de uma bailarina. Vê uma apresentação, nem imagina todo o esforço e horas de ensaio para aperfeiçoar a técnica. Essas jovens bailarinas, alunas da Fafi, por exemplo, estão ensaiando desde fevereiro. E o esforço delas foi recompensado. Em outubro, elas vão mostrar todo o talento nos palcos do sul do Brasil, em um dos maiores festivais de dança do mundo, o Festival Internacional de Dança de Joinville 2021, que acontece em Santa Catarina. O festival reúne bailarinos de todo o Brasil e também da América Latina. Seis coreografias da Fafi foram selecionadas entre centenas que se inscreveram. As nossas representantes vão se apresentar em palcos abertos da cidade, como explicou o coordenador de dança da Fafi, Nerdim Montenegro. Aqui em Fafi vamos participar do palco aberto, que já é uma grande conquista, né? Porque as meninas vão poder ter a oportunidade de poder presenciar todo o movimento do festival, assistir as apresentações e dançar por toda a cidade, né? Tem muitos anos que a gente vem correndo atrás desse sonho, né? Essa oportunidade é única, né? De poder você estar ali assistindo espetáculos de abertura por grandes companhias, as melhores bailarinas de atuais, né? As melhores meninas que estão participando na área da dança. A chance de participar de um dos maiores festivais de dança do mundo deixou as bailarinas felizes e muito animadas com a conquista. Eu estou muito animada, confesso que estou um pouco nervosa, mas é uma oportunidade única e eu quero fazer o meu melhor lá. Eu estou muito feliz em estar representando a minha dança, que foi feita por Paloma Taufer, o nome dela são Memórias. E tem uma pegada muito sobre uma bailarina que ela teve seus tempos de glória, só que ela, porventura, acabou saindo da dança. E quando ela retorna diferente, com um corpo diferente, com uma mente diferente, ela não é mais aquilo que ela era. Então eu sempre tento trazer essa emoção quando eu tô dançando. A gente não esperava que ia ser tão rápido tudo isso. Vou apresentar com dois solos, que é feito Desafios por Raul Rodrigues, e o solo, que se chama solo mesmo, por Aline Charpinel.